Olá, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Meu nome é Ana, seja bem-vindo para mais um vídeo. Desde que vocês já viram o título, eu vou fazer uma slime. Vou tentar fazer uma slime, porque eu já fiz umas, mas deram meio porque eu não sou muito boa nisso, mas eu sou boa assim. Esquece, né? Esquece o que eu disse. E aqui a gente tem cola, só cola mesmo, tá? Aí como essa cola da Tech Bond, ela é mais grossinha, sabe? Ela é mais grossinha. Aí eu vou pegar aqui água, colocar um pouquinho de água, né? Não pode ser muito também, senão fica tigre. Coloquei um pouquinho de água e vou misturar. Acho que eu coloquei muita água, né? É que eu não tava vendo a quantidade que eu coloquei. Tirei um pouco. Tirei mais um pouco. E vou mexer. Eu vou misturar aqui e já volto. Misturei, usei bem um pouquinho de água do que eu pensei. Eu acho que eu vou colocar um pouco de cola. A minha mãe tá dando muita risada ali atrás. E, gente, eu acho que eu vou ativar ela com espuma de barbear. E nunca sai a cola. E água boricada, tá? Porque eu acho que minha espuma não tá saindo muito, né? Tô muito videoheira, né, gente? Acho que tudo isso já tá bom, né? Coloquei bem um pouquinho. Uma colherzinha. E misturar. Aí agora eu vou acrescentar o corante. Tô usando um xadrez, né? E vou colocar uma gota. Duas gotas pequenininhas. 3. Vai ficar um bem escuro, porque esse corante aqui, ele é muito forte. Sabe? Ele é bem forte. Aí agora eu vou colocar a essência, que essa cola é muito fedida. Vou colocar bastante essência. O que? Assim do dente. Pra ver se tem outro teste desse. Assim, ó. Peraí, gente. Pronto, gente. E agora é mexer, né? E, gente, eu não sei porque eu resolvi mexer com esse palito. Eu tinha gravado um vídeo falando e eu tinha pegado esse, né? Ah, que é chato, né? E também ele é bem difícil de quebrar. Porque ele tem uma bolinha super linda aqui. Esse corante também é difícil de misturar. E eu adorei essa corzinha. Eu não fiz uma dessa cor, tá vendo? Mas ela tá soltando água. Vou colocar um pouco de água nisso aqui. Não é nada. Gente, a minha mão tá morrendo da risada ali. E ela tá ficando bem bonita. A cor dela. Ó, tá ficando um pouco. Tá bom, então vocês conseguem ver. E agora eu vou acrescentar espuma. E tem bem pouco de espuma aqui. E tem que misturar bastante, porque senão sai só o líquido dessa espuma. Pronto, agora eu vou tentar. Já falei, tá acabando minha espuma. Eita, só espuma. Gente, não tô sem espuma. Acabou minha espuma, gente. É muito engraçado. Acabou, gente. A minha espuma é mais assim, né? Deu certo até. Se não der muito certo a nossa slime, que só cativada com água boricada, eu vou colocar o bicarbonato, tá? E, gente, ela fica mais clarinha, super bonita. Eu gosto bastante de colocar espuma nas minhas outras slime, mesmo que não fique fluffy. Eu fiz 2 slimes e eu coloquei muita espuma. Agora eu vou colocar água boricada aos poucos, sabe? Porque a água boricada ativa muito rápido. E parece que já vai ativar.
Gente, eu acho que vai dar certo esse slime, né? Tô torcendo pra dar certo. Meio parece que ela fica meio digna. Eu não gosto de digna slime, sabe? Eu acho ela meio ruim, então vou colocar mais cola. Gente, eu vou descer um pouco a cola aqui e já volto. Tá bom assim, né? Um pouco, mas... Gente, eu vou colar aqui. Eu vou colar, né? Porque isso aqui ainda não tá no slime. E meu braço. Gente, eu acho que vai estar um pouco mais escura a tela, porque o slime descarregou, tá? Tá 15%. Vou colocar bastante água boricada agora. Bastante, tipo, quase tudo isso. Olha. Ó. Tá ativando. Pensei que não ia dar certo. E tá dando. Ih, tá barricando. Gente, parece que ela vai ficar meio dura, sabe? Porque essa cola é meio dura. Deixa eu pôr com a mão, né? Com a mão não pode não, né? Porque eu adoro mexer com a mão as coisas, mas... O slime também, mas ainda tá meio moscosa, sabe? Mas já deu uma engrossada. Ó, dá pra... Não dá pra tocar não, dá muito grudenta. Tá carregando onde? Vou colocar mais um pouco. E tá ativando, gente. Dá super. E com tudo aquilo que eu coloquei de espuma, sabe? Ativa o slime. Mas é para aquelas slimes que vão ficar bem fluffy. Se você quiser fazer mais slime de 1 kg, você vai ter que colocar tipo, bastante espuma. Porque se você quiser ativar ela com água boricada, muito espuma. De 1 kg mais ou menos. Agora eu vou mexer com a mão. Não tá grudando mais na minha mão. Mas não tá grudando muito, né? E ó. Que legal. Ficou slime. É muito legal, tá parecendo saber que é uma moeba. Não tá slime, tá tipo uma moeba, porque tá digno. Eu acho que eu coloquei muita água. Mexendo um pouco, né? Parece que ela vai ficar meio dura, sabe? Ela tá dando muito na mão. Eu não sei dizer a consistência dela pra esse slime. Mas que virou slime? Virou, mas olha. Olha, tá vendo? Ela dá certo. Quero ver desgrudar tudo de minha mão agora. E eu gosto de mexer com a mão na slime. Então eu nunca mais vou comprar a Tech Bond pra fazer slime. E ela até ficou boa. Deu certo, tá? Se você quiser mais slime assim, você faz com a Tech Bond. E você tá, ela tá na sua frente, compre. Tá? Compre. E gente, ela fica super boa. Eu só não vou deixar ela butter, porque minha massa já vai estar acabando. Eu tenho que colocar ela em outro recipiente, porque ela tá ficando mais dura, sabe? Cada dia mais dura. Você sabe como desativar? Deixa nos comentários se você sabe como desativar. Gente, eu não sei, ela tá meio quebradiça, sabe? Mas olha, super boa. Também, e eu não sei onde eu vou colocar ela. Em algum recipiente, né? Mas que recipiente? Gente, eu já volto com ela já pronta. Eu resolvi parar um pouco, ligar o vídeo mais um pouco, porque olha, ela tá bem grudenta. E eu tô colocando água boricada, tá? Parece que, tipo assim, dá pra vocês fazerem em casa. Eu acho que ela não fica muito dura. Sabe, não fica muito dura, sério, com certeza. Pode fazer à vontade em casa. Gente, eu queria mostrar um pontinho que tá aí. A minha mão tá suja. Pega meu espelho. Peguei, olha. Olha, sujou tudo meu espelho. Então eu não vou mostrar não. Depois que estiver pronto eu mostro. Eu já volto, tá? Porque são 10 minutos, tá super certo, olha. Quem precisou que eu dei errado, ó. Quem deixou no comentário vai dar errado. Olha o que aconteceu aqui, ó. Deu super certa. Só tá bem grudenta. E tá
mesmo jeito, tá? Mas é porque eu coloquei muita água. Mas se você colocar menos água do que eu, vai dar certo. Peraí que eu vou daqui a pouco já. Gente, ela ficou desse jeito. Tá perfeita. Tem umas slimes que eu fiz com ela e ficou dura. Mas olha, era só colocar um pouco de água. E dava tudo certo, ó. Faz comigo aqui. Tá fazendo meleca, Lu?